Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. E nós já estamos na aula 13, Tássia, do Jardim de Infância. Fala uau! E diz assim, ó, o livro de Deus nos ensina a ofertar. Olha só, crianças, vocês sabem como ofertar? Se já sabe ou não sabe, vem pra aula que vocês vão aprender, né, Tássia? Tássia, você sabe como ofertar na casa do Senhor? Na igreja? Será que a Tássia sabe? Olha só, Tássia. A Bíblia, pega a sua Bíblia. Na Bíblia está escrito lá no livro de 2 Coríntios, capítulo 9, verso 7. Está escrito o nosso versículo de hoje, Tássia. O versículo para memorizar que diz assim, ó. Cada um dê a sua oferta conforme resolveu no seu coração. Não com tristeza, nem por obrigação. Pois Deus ama quem dá com alegria. Olha só, nós devemos ofertar com alegria. Como é a cara de alegria, Tássia? Como que é o rosto de alegria? Faz o pessoal ver. Assim é de assustada? De alegria é um sorriso. Muito bom. Isso, bate aqui. Muito bem. Pessoal, se vocês já chegaram aqui nesse momento, aproveita, se inscreva aqui no canal e já curte esse vídeo porque tá muito legal hoje a aula, né, Tássia? Então, crianças, Tássia, vamos pra nossa história? Vamos lá? Uau, vamos descobrir como ofertar na casa do Senhor. Olha só, Tássia, um dia Jesus estava com seus amigos lá na frente do templo, no pátio do templo, olhando as pessoas. O que as pessoas estavam fazendo? Olhando, ó. Faz assim, olhando o que as pessoas estavam fazendo, isso mesmo. Era o momento das pessoas, ó, contribuir, levar o seu dinheirinho lá para a igreja, suas ofertas, para agradecer a Deus por todas as coisas que tinha feito. E Jesus falou para os discípulos, para os amigos dele, observar também. Aí, Tássia, vinha, ó, muitas pessoas ricas, cheias de dinheiro, trazer a ofertinha. Mas aconteceu algo especial naquele dia. Uma mulher viúva, olha só, uma viúva, ela não tinha muito dinheiro. O marido dela tinha morrido, mostra pessoal, o marido dela tinha morrido. Ela tinha pouquinho dinheiro, o dinheiro dela quase não dava para ela se alimentar. E ela precisava, né, de mais dinheiro para conseguir todas as coisas. Mas ela sabe que ela tinha um coração, ó, tinha um coração agradecido, Tássia. E isso, um coração grato. Ela pegou o saquinho dela de dinheiro e falou, eu vou dar minha oferta. E ela só tinha, sabe quantas moedas nesse saquinho? Duas moedas. Fala, duas. Duas moedinhas. Isso mesmo, crianças. E ela, ó, falou assim, eu vou lá no templo. Ela entrou bem aqui, ó, na fila. E aí aquelas pessoas ricas que estavam lá dando sua oferta, dava o que sobrava, assim. Ela não tava dando aquela oferta melhorzona, não. Tava dando o que não fazia falta pra ela. E a viúva só tinha duas moedas. E aí Jesus falou pros discípulos, fique observando, fique olhando pra vocês verem, pra vocês aprenderem, observem. Olha aqui, aqui que colocava o dinheiro, ó, Tássia. E aí a viúvinha entrou na fila. De repente a viúvinha foi lá, colocou as duas moedas no lugar, no ofertório, lá no lugar de colocar as ofertas. Foi e colocou as moedas. E ela ficou sem nenhuma oferta. Olha só, deu tudo que ela tinha, de todo o coração. Ela foi lá e deu oferta, em gratidão a Deus por cuidar dela. Aí Jesus falou para os seus amigos, para os seus discípulos. Amigos, e aí, quem que deu a melhor oferta? A viúva, a mulher, a viúva, a idosa viúva, ou essas pessoas ricas aqui, que deram o que sobraram, que não faz falta para eles. Aí os discípulos falaram assim, ah, Jesus, eu acredito que aquela pessoa que deu mais dinheiro é a que deu a melhor oferta. Aí Jesus falou, não é isso não, vocês entenderam tudo errado. Porque não importa o tanto que você dá de dinheiro, o que importa é a razão, o jeito que está o seu coração, Tássia. A viúva, ela foi sincera, ela deu aquela gratidão, a maior adoração que ela podia dar. E isso, a viúva.
E aí Jesus falou assim: aquela mulher, ela deu tudo que ela tinha, porque ela é agradecida, porque ela ama a Deus. Então a oferta dela, não importa o tanto, mesmo sendo pouquinho, a oferta dela foi a melhor, viu só? Então, como nós aprendemos no versículo também, ó, quando a gente dá, tá só? Dá alguma coisa, eu vou te dar uma coisa. Quando a gente dá uma coisa para a pessoa, a gente tem que dar com alegria, feliz, porque assim o Senhor Deus se agrada. Agora, se a gente der, então, pega, tá? E aí fica, não, não quero dar, me devolve, não, isso é meu. Ai, mas eu preciso ajudar e vai dar. Ai, mas era tão bom aquilo que eu tava dando. Essa oferta que você deu, o Senhor Jesus não vai se agradar. Isso mesmo, porque você não deu essa oferta com alegria. Agora, quando você dá, ó. E ó. Deu oferta com alegria. Aí Jesus te agrada, né, Tássia? A Tássia gosta de ofertar lá na igreja, Tássia? Você gosta? E sabe, Tássia, que tem outras formas da gente ofertar? Não é só dinheiro? Nós podemos ofertar o que mais? Fala o tempo. Ofertinha. Sabe o que que nós podemos ofertar mais? Fala o tempo, isso mesmo. Com o nosso tempo sendo prioridade adorar a Deus. Isso. Também nós podemos fazer coisas lá na igreja. Por exemplo, você pode colocar o lixo no lixo. Isso já é uma forma de ofertar, abençoar a igreja, né? Abençoar as pessoas que estão lá na igreja. Outra forma, Tássia, é você doando alguma coisa para as pessoas que não têm. Também são ofertas. E o Senhor Jesus te agrada. Quando você louva Jesus, canta um louvor, isso também é uma forma de ofertar o Senhor nosso Deus. Porque às vezes tem pessoas que não têm dinheiro e acham que não pode ofertar. Mas tem muitas coisas que você pode fazer sem se ofertar com dinheiro. Tássia, vamos cantar? Fala, pessoal, vamos cantar, pessoal? Vamos cantar? Isso! Então, a Tássia vai, ó, adorar o Senhor hoje com o cofrinho, fazer som com o cofrinho, isso mesmo, com dinheiro. Vamos lá, Tássia, ó. Quem dá com alegria, como o sol brilhará, como o sol brilhará. Quem dá com alegria, como o sol brilhará. E Deus o recompensará. Viu só, Tássia? Vamos lá, Tássia? Fala. Quem dá? Eu Com alegria. alegria. Com o sol brilhará. Isso. Muito bom. Agora, Tássia, vamos orar? Convida as crianças para orar. Isso. Vamos lá. Jesus, obrigada por tudo. Jesus, me ajuda a ofertar com alegria. Jesus, eu te amo. Te amo. Em nome de Jesus? Sim. Amém! Amém animado! Amém! Isso! Hoje na nossa atividade nós vamos ensinar vocês a fazer um cofre. Se vocês não têm um cofrinho aqui, igual o da Tássia, todo arrumado, a Tássia vai colocar umas moedas aqui no cofre dela, né, Tássia? Coloca. Se vocês não têm um cofre assim, não fique triste. Nós vamos ensinar vocês a fazer um cofre super, super fácil. Vamos lá, Tássia? Tássia, colocar as moedas aqui no cofre dela. Aí vocês vão fazer o quê? Vocês vão precisar de um rolinho de papel, de papel higiênico, de papel toalha, né? Um rolinho para ficar mais fácil. E aí vocês vão fazer um corte, que é para pôr a moedinha. E vocês vão precisar de um papel. Pode ser a cor que vocês tiverem aí, um papel. E vocês vão enrolar assim, ó. Entenderam? Então aí eu e a Tássia vamos fazer e já voltamos aqui. Só, crianças, agora nós colamos as pontinhas, ó, ó, colhemos tudo. E a gente vai fazer aqui umas orelhinhas e colar ainda para ficar parecendo um porquinho. Depois vocês podem fazer aí em casa do jeito que vocês quiserem, tá bom? Olha só como ficou o nosso cofre. Olha o buraquinho e nós fizemos tipo um porquinho, ó. Nossa decoração foi essa. Mas vocês podem fazer simples, sem ser com, tipo um porquinho, com as orelhinhas, né, Tássia? Olha só como ficou. Agora a gente vai testar, não é verdade? Para ver se deu certo. Vamos lá testar, Tássia? Fala, vamos. Coloca o cofrinho aqui. Segura. E agora você vai colocar a moedinha. Para ver se dá certo. Vai. Mostra as crianças. Não, põe por aqui, ó. Nesse buraquinho. Ah, deu? Ah,
Deu certo, vai. Coloca alto assim para as crianças verem. Coloca. Eita, vai. Tem que colocar direitinho. Deixa eu ver. Aí, vai. Aê, deu certo, pessoal. Olha só, deu certo, viu? Então, faça aí também. Vocês podem também fazer, ó, com uma garrafa grande, cortar e decorar toda a garrafa e fazer o cofre de vocês também com a garrafa grandona. E depois que vocês forem abrir o cofre de vocês para saber quanto tem de dinheiro, lembre-se de levar o dízimo, porque é muito importante dizimar também, né, tá? Você dá o dízimo, a oferta. Aí você pede para o seu papai, para sua mamãe ensinar você a levar o dízimo para casa do Senhor. E o dinheiro que você ajuntar no seu cofre, você pode comprar aquela coisa especial que você tanto quer. Se você chegou até aqui nesse momento da atividade e ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita e já se inscreva. Curte esse vídeo, né, Tássia? Porque assim você abençoa o nosso canal. E assista mais esse vídeo que aparece aqui na sua tela. Nós aguardamos vocês aqui para aula 14. Tem a 14 ainda, né, Tássia? Uau! E tá super especial. Dá tchau, Tássia.